Olá, eu sou a Giovana Ferrarese. Oi, gente, sou o Vitor Han. E nesse vídeo a gente vai mostrar looks para você compartilhar com seu melhor amigo, com seu irmão, com seu namorado. Ou seja, são looks sem gênero que vão ficar legais para todo mundo. A saia com shape utilitário é o contraponto perfeito para camisa mais larguinha. Use por dentro e marque a cintura com a saia de cos alto. A t-shirt é uma ótima opção para quem quer investir no look genderless. Combine listras com peças brancas e arrase no look. A camisa de manga comprida fica linda com peças mais curtinhas. Que tal combinar a camisa oversized com shorts jeans? Eu adoro! Agora que você já sabe aproveitar ao máximo as suas peças, deixa um like nesse vídeo e invista sem medo em peças genderless. Então é isso, gente. Muito obrigado. Um beijo. Tchau, tchau.